E aí pessoal, tudo beleza? Aqui é Fábio do canal Sadai Service. Eu vou mostrar para vocês agora como foi que eu fiz a minha lixadeira de bancada, minha lixadeira circular de bancada. Eu ia comprar uma lixadeira, uma máquina de lixar mesmo. Ela vem com uma lixadeira, lixa de cinta e vem com uma lixa circular. Só que eu fui na loja de madeira construção e vi essa folha de lixa lá, R$ 5,50. E eu tinha uma furadeira aqui que nova na caixa que eu não estava usando. Então eu optei por fazer uma pra mim e deu certo. Tô muito satisfeito com ela. Então como é que vocês podem fazer ela? Vocês vão na loja de material construção, compram uma folha de lixa dessa, número 60 ou 50. Fica a critério de vocês. Você pega uma chapa de MDF de 6 mm, né? De 20 por 20. Tá vendo? Aí vocês vão fazer, vão passar aqui uma linha de ponta a ponta, assim, que é para você achar o centro da peça. Feito isso, você vai medir o centro disso aqui, vai pegar metade dessa medida, que é para criar o raio aqui no centro, para ele ficar centralizado, e você vai usar cola de contato, de cola de sapateiro, e você cola uma lixa na cola a lixa no MDF e espera secar. Feito isso, você vai pegar tico-tico e vai cortar toda em volta da lixa. Vai ficar só o círculo assim, ó. Tá vendo? Não se preocupe se ficar fiapo para um lado ou para o outro, que depois eu vou mostrar como você vai acertar isso aqui. Cortou a lixa, colou a lixa, cortou o MDF. Você vai ter um disco assim, tá vendo? A lixa colada com o MDF circular. Você vai pegar um pedaço de madeira qualquer. Eu usei como centro um, não sei como é que chama, um eixozinho que vem com a lixadeira de escova de aço rotativa para máquina de furar. Eu tinha umas três dessas aqui e eu peguei uma e usei para ela. Furei, botei um parafuso e arruela, parafusei. Só que para evitar que o disco fique fazendo isso, tá? Fique fazendo isso na coisa, você pega, bota um pedaço de madeira, pode cortar mesmo, rondo, não precisa se preocupar se ele vai ficar no diâmetro certo. Você vai cortar, furar o centro e colar aqui no fundo dele, ó. Tá vendo? E esperar secar. E agora vamos para a base. O que é que eu fiz? Isso aqui você vai fazer de acordo com a furadeira que você tem aí. Eu peguei uma talvazinha de pinho que eu tinha aqui de 18 por 13. Peguei dois pedaços de que eu cortei 45 graus na madeira, tá vendo? E usei para fazer assentar a máquina em cima. E revesti com um PVC, você pode botar papelão que você quiser para não arranhar a máquina, que ela é nova. Depois peguei uma madeira do mesmo material e fiz uma cava, tá vendo? Para fixar a máquina. A mesma coisa foi aqui na frente, ó. Não me preocupei muito com o acabamento, porque eu tava preocupado em prender a máquina, porque eu tava com pressa, precisava usar, tinha uma encomenda para entregar, então eu fiz na tora mesmo. Então eu cortei o diâmetro certinho daqui da furadeira, da parte da frente, fiz dois buracos aqui, um mais fino e outro mais grosso, para entrar a cabeça do parafuso, botei cola e parafusei na base. Lá foi a mesma coisa, ó. Fiz o acabamentozinho, furei e parafusei no fundo. Bom, tá fixo, tá bem fixa a máquina. Aí eu vim aqui, ó. Tenho já, deixa eu dar pra pegar aqui, deixa eu ligar a luz. Tá vendo? Uma linhazinha aqui na bancada. Eu venho, coloco certinho aqui, ó, em cima dessa linha e parafuso na bancada. Ela aí fica fixa. Só que antes disso, né, eu tenho que botar o disco. Bom, já mostrei a base, como foi que eu fiz. Essas partes aqui você pode acompanhar a largura, né? Que daqui da minha madeira aqui é 13 centímetros. Eu acho o ideal é 13 centímetros.
E essas partes internas aqui você vai cavar de acordo com essa parte da frente da sua máquina e o corpo da sua máquina. Cada máquina tem sua espessura diferente. Então, feito isso, eu botei, colei a madeirazinha para me ajudar a reforçar para não fazer isso. Aí você vai colocar. Eita, quase cai. No mandril. Você vai colocar no mandril. Encostar bem, tá vendo? Até onde você puder. E aí você vai apertar. Que eu não sou canhoto, cara. Depois eu aperto de volta. Então, eu apertei. Apertou, você vai fixar a máquina na bancada para ela ficar fixa, não correr. E você vai pegar um formão ou uma lixa, tá? Vai ligar a máquina e vai lixar aqui até que ela fique assim, ó. Perfeito, tá vendo? Você vai se ligar a máquina e fica com a lixa aqui, ó. Bota uma lixa num pedaço de madeira de apoio, encosta aqui, ó. Apoia na bancada e aí, ó. Pá, vai comendo até ele acertar. Essa parte aqui de dentro eu fiz com o formão do torno que eu comprei, tá? Eu vou apresentar esse torno para vocês depois. Eu botei um apoio aqui, uma madeira, prendi com grampo sargento e peguei o formão, saí comendo, comendo, comendo até ela ficar do diâmetro certo. Não adianta a gente fazer essa peça fora e botar aqui, porque com certeza vai dar a diferença. Você tem que comer aqui para evitar que a peça fique maior de um lado que o outro e a máquina fique vibrando muito. Então você comendo na própria máquina, ela vai comer a quantidade certinha, vai ficar reto isso aqui. Você prendendo a peça aqui ficando, ela vai comer até ficar ponta por igual e não vibra nada, nada. Eu comi tanto aqui na frente como do lado, depois lixei com a lixa, ficou perfeito, tá vendo? Ó, feito isso, tá pronto o disco. O disco de lixar é circular. A máquina você já vai apertar aqui, apertar o botão e apertar esse ponto para ele ficar ligado direto. E agora vem a parte da base. Eu fiz uma base, tá, de 24 por 16 centímetros. Essa base ela tem que estar 90 graus em relação ao disco, tá? Não pode estar nem assim, nem assim, tá? E nem pouco assim. Tem que estar reto em relação. Deixa eu ver se consigo mostrar aqui. Tá vendo? Tem que estar reta em relação ao disco, tem que estar 90 graus aqui, ó. Botar o esquadro, tem que estar 90 graus. Não pode ficar o disco, não pode ficar assim, e nem tampouco a mesa assim, ou assado. Tem que ficar a linha em 90 graus com ela. Não, você vai comer as peças, vai ficar. Se você for lixar aqui em frente ao disco, se difere isso aqui. Mas, por exemplo, se você fazer o alinhamento aqui, ó, eu botei um guia de 90 graus em relação ao disco, tá vendo? Então, eu coloco uma peça pequena apoiada aqui na lateral e for comer ela no disco, então eu evito que a peça faça isso, ó, e acabe comendo mais uma ponta do que outra. Então eu vou comer por igual, ela desce beirando isso aqui, e aí eu passo aqui, ela desce e come toda, toda por igual. Aí embaixo eu fiz umas travas, se me falha a memória, parece que deu aqui 62 graus, parece. Tem um aparelho que eu comprei que é um medidor de ângulos. Depois eu vou apresentar para vocês e com através dele eu consegui fazer isso aqui. Fixei na uma madeira aqui na bancada, usei as madeiras nesse ângulo e acabar prendi a base com um reforço ali, tá vendo? Isso aqui eu botei posterior porque mesmo estando fixado e colado aqui, quando eu ia lixar alguma coisa, isso fazia isso, ó. Corria para trás um pouquinho, então eu peguei e botei essas travas ali, ó. Tá vendo? Presa na bancada e presa aqui embaixo. Dessa forma, eu evito que isso faça isso, venha para frente. Agora, ó, tá bem firme. Então tá aí, pessoal.
Não tem muita dificuldade. Se você tiver uma furadeira sobrando ou quiser usar a sua própria furadeira, ela é 220, então eu tenho uma possibilidade de usar ela na frente 110. Ela vai rodar com metade da rotação, aí eu consigo fazer alguns linchamentos de boa. E boto na tomada elétrica 220, ela pega a rotação máxima. Aí quando eu quero fazer um serviço pesado, eu uso 220. Quando eu quero fazer um serviço mais tranquilo, desbastar em ângulo ou nivelar uma peça, eu boto um 110, ela fica com metade da rotação, dá para trabalhar de boa. Não fica muito agressivo você trabalhar com a peça. Mas indiferente disso, depois eu vou fazer um circuito de controle de velocidade com triac e vou botar no canal. Para quem tiver uma a mesma tensão da rede, você fazer um ajuste de velocidade da furadeira com o triac. Mas é só isso aí, pessoal. Ó, não tem muita dificuldade para você fazer, tá? Só comprar o disco, você já vem um disco pronto. Se você não tivesse de achar esse disco para comprar, você pode prender uma folha de lixa mesmo. Você pega um compasso, faz o ciclo, corta a madeira, depois você cola a folha em cima de lixa e corta a lixa em volta com estilete, o que você quiser. Mas, pô, da hora. Isso aqui, qualquer lugar vende isso aqui, ó, esse discozinho circular. Eu comprei seis desse. Claro que quando acabar aqui, eu vou ter que arrancar isso aqui fora, raspar tudinho, para poder colar uma lixa nova, mas ela dura pra caramba. Tá aqui, ó. A lixa é muito grossa, então só demorar pra acabar isso aqui. Só vou lidar com madeira mesmo. Aí fica tranquilo. Então, tá aí, pessoal. Como eu fiz a minha furada, minha lixadeira de bancada, economizei 500 conto. Porque a lixadeira é a mais baratinha que eu vi, era 600, 6, 500 reais. Que ela veio com a lixadeira de cinta, e não preciso, porque eu já comprei a lixadeira de cinta. Então só precisava da lixadeira circular. Então eu fiz a minha, tá aí funcionando de boa. Se vocês quiserem montar de vocês, aí qualquer dúvida é só postar nos comentários aí, eu ajudo da forma que eu puder. Bom, pessoal, já fica isso aí. A furadeira na bancada, já recoloquei o disco. Eu geralmente coloco o disco com isso aqui no lugar. Eu boto e não aperto, né? E boto a base. Depois eu venho e ajusto essa posição aqui para não pegar nem atrás nem na frente, para ficar em linha. Aí, ó, como eu falei, a furadeira 220. Então eu ligo em 110 a tomada da frente. Ela roda com metade da velocidade. Eu ligo na tomada de trás, que é 220, ela roda com toda a velocidade. Aqui ela está em 110. Se eu botar na tomada de trás, ela vai rodar em 220, que é a rotação máxima. Eu vou usar 110 aqui só para demonstrar para vocês como eu uso para fazer o lixamento das peças. Os disquinhos que eu acabei de cortar, vou botar aqui para ficar melhor visualização. Aí eu aperto aqui, ligo. Se eu quiser usar ela em 220, vou quiser fazer um desbaste mais pesado, né? Tirar com uma área maior de desgaste, eu tenho que aumentar a velocidade dele, botar 220, aí como com vontade mesmo, que ela vai rodar na velocidade máxima e rapidinho. Mas em geral eu uso ela na metade, né? Como eu disse, eu vou fazer um regulador de velocidade e vou apresentar aqui no canal. Quem tiver interesse é só me falar que eu fabrico e mando para vocês. Ele vai servir para qualquer tipo de máquina e também vai servir para chuveiro elétrico, lâmpada, o que vocês quiserem. Claro que não pode ser lâmpada de LED, não, porque é eletrônica, né?
Eu vou mostrar para vocês agora os gabaritos que eu fiz para lixadeira circular. Tem esse aqui primeiro, né? Vou botar aqui em cima para vocês verem. É uma madeira presa em 90 graus em relação à serra. Assim eu consigo fazer um lixamento, ó. Apoio a madeira para fazer o lixamento. E, por exemplo, se eu quiser cortar ela para não perder o ângulo da ponta, porque se eu tentar cortar assim, sem o guia, pode acontecer de eu fazer isso. Vou fazer isso com a madeira rodar e ela comer a ponta, comer um lado mais do que o outro. Então, preso aqui na, levando essa base aqui de 90 graus de guia, eu consigo, ó, comer, ó, perfeitamente, ó. E não deixar a madeira fazer isso, ó, rodar e ela come toda por igual e eu não perco o ângulo da peça. O segundo gabarito que eu criei é esse aqui, ó. Em 45 graus. Eu tenho dois parafusos aqui, tá vendo? Tem esses dois buracos aqui, ó. Você vê que eu marquei aqui, ó, a posição que ele fica. Eu prendo ele aqui, ok? Parafuso ele no lugar, parafuso a base, e com isso eu consigo fazer um lixamento de uma peça em 45 graus. Tá vendo? Eu consigo fazer o lixamento da peça com ângulo de 45 graus. Deixa eu mostrar por aqui, ó. Aqui eu tenho o de 90 graus e aqui eu tenho o de 45 graus. Eu consigo lixar a peça em 45 graus. Em geral, eu estou usando mais esse gabarito para fazer lixamento de peças de MDF, para fazer emendas da caixa. Por exemplo, eu vou produzir uma caixinha, para fazer emenda da caixa, uma quina com a outra, é melhor fazer em 45 graus. E aí, ou eu uso a tupia, ou eu uso esse daqui. Quando a peça é muito pequenininha, eu faço aqui mesmo na serra circular, ou na lixadeira circular. Uso aqui como guia, ó. Tem um apoio aqui da lateral, tá vendo, ó? Para evitar também que a peça faça isso, que ela rode. Então, esse guia aqui, tá vendo? Um guia aqui da lateral. Eu com apoio a peça aqui nessa lateral e desço e lixo, faço o lixamento dela. Tá aí os dois gabaritos que eu fiz, de 90 e 45 graus para lixadeira circular de bancada que eu criei. Então tá aí, pessoal, como eu fiz a minha lixadeira de bancada. Se vocês quiserem montar de vocês, aí qualquer dúvida é só postar nos comentários aí, eu ajudo da forma que eu puder. Beleza? Um abraço aí, pessoal, e até o próximo vídeo. Se gostou de nosso vídeo, não deixe de dar aquele joinha para ajudar nosso canal. E se inscreva para receber as novidades. Até o nosso próximo vídeo.